noite. Estamos na nossa segunda edição da Cantata de Natal 2022, com um tema incomparável. Hoje é nossa passagem de som, fazer ajuste de luz, instrumentos, para deixar tudo prontinho para amanhã. Teremos Orquestra de Sopro Nova Aurora, o Brazilian Piper, nosso grande coral, nosso coral Infanto Juvenil, nosso grande espetáculo. Olá, meu nome é Osmar, sou técnico, sou produtor técnico da empresa 120 dB. Estamos mais ou menos aqui em Búzios para a segunda cantata de Natal aqui. Esse ano o tema é a cantata incomparável. E cá estamos mais uma vez cuidando de toda a produção técnica, som, luz, painel de LED, com toda a nossa equipe. Para o som nós temos hoje no PA uma VI3000, é a mesma console que usamos na cantata passada. Temos 96 canais de input aqui no PA. No monitor nós temos uma Yamaha CL5. Que está os cuidados da Aline, esse ano ela é responsável pela monitoração da orquestra. Luz, temos a MA, temos o Charlie, que é o nosso light design, e temos o Enzo, que fica responsável pelo painel de LED também. A expectativa é sempre muito grande, por ser a primeira vez, é uma cantata que ainda não foi feita aqui. Nós tivemos uma cantata ano passado, mas foi uma outra cantata. Apesar da estrutura ser bastante parecida, são duas cantatas completamente diferentes. A expectativa é bem grande, se Deus quiser, vamos entregar tudo certo.
acabamos de fazer a passagem de som dos instrumentos e agora nós vamos começar com o vocal. Então passaremos com o backing vocal primeiro, que está na lateral. E aí posicionamos o coral infantil. E agora chamaremos também o coral adulto. E isso dá um pouquinho de trabalho. Por quê? Porque a gente tem que olhar não só a estatura, porque todos precisam, além de chegar à regência do maestro, precisam também enxergar o público, né? E aí depois a gente vai ajustar microfones e quem sabe ainda ajusta ainda a posição, tudo mais, som, o timbre das vozes, para depois o ensaio finalmente juntamente com a orquestra. Meu nome é Jackson, fui convidado para participar aqui nesse evento maravilhoso. Nós estamos aqui fazendo a passagem de som, fui convidado para fazer a narração da cantata e olha, tá espetacular tudo aqui. Passagem de som, coral, vocal, tá tudo muito lindo. Eu tô muito feliz de participar com vocês. Vim de longe e tô muito feliz com a expectativa imensa para os dias 9 e dia 10 aí. Pode vir com a gente. Chegou o nosso dia, o primeiro dia da nossa cantata de Natal. Espero que o público receba esse presente e desejando já a todos um Feliz Natal. Thank you.
Hoje o primeiro dia do segundo evento que nós temos, que é a nossa cantata de Natal. Ano passado foi um sucesso e esse ano está sendo maravilhoso. Incomparável o tema desse ano. Graças a Deus, tudo correndo muito bem. Tivemos a estreia do nosso Coral Mirim, que inaugurou nessa sexta-feira. Então é só alegria, graças a Deus. Parabéns ao nosso maestro, parabéns a Gladys, sua esposa, sua família, a todos os músicos que participaram, a todos os coralistas. Meu muito obrigado, a cidade de Búzios agradece. Deus abençoe. Olá pessoal, sou o maestro Hélio Rodrigues, da Orquestra de Sopros Nova Aurora de Macaé. Esse ano a gente participou em parceria com o Coral Municipal de Búzios aqui da Cantata de Natal. Foi um momento de muita emoção, um momento gratificante, porque os nossos municípios há pouco tempo sofreu com as chuvas, com enchente, e esse momento serviu para dar um pouco de alegria, né, para dar novas perspectivas para a nossa população. E foi um grande prazer ter trabalhado com o maestro Alberto e cerca de 120 vozes do coro municipal, mais 50 músicos da Orquestra de Sopros Nova Aurora e dois solistas do Teatro Municipal do Rio de Janeiro, a soprano Mariana Gomes, o tenor Jessé Bueno. E foi um grande evento e já estamos com a expectativa para que isso se repita em 2023. Um grande abraço a todos e um Feliz Natal!
a todos, meu nome é Vitor Cortez, participei aqui com muita alegria da segunda cantata de Natal da Prefeitura de Búzios e tenho o privilégio de contribuir com as cordas e sintetizadores aqui nesse espetáculo. Para mim é uma alegria muito grande fazer parte desse evento, não só pelos arranjos, pela qualidade técnica de toda a equipe, mas pela generosidade do maestro e da sua companheira Gleris, que juntos fazem um excelente trabalho e eu espero poder contar e poder participar desse evento por muitos anos e estou à disposição e muito feliz de fazer parte de tudo isso. Oi, meu nome é Alisson Leite, eu sou flautista da Banda Sinfônica Nova Aurora e eu achei uma apresentação única, algo realmente que fez um diferencial em minha vida, até porque eu nunca tinha participado de uma apresentação de uma orquestra com um coral envolvido e foi algo sensacional quando você está ali no meio, vivendo como um músico ali, fazendo parte tanto da composição, das coisas que estão acontecendo, você não está só sentindo, mas você também vive a música, é uma experiência assim totalmente diferente, eu gostei e, nossa, quero ter muitas outras como essa. Somos os pais da Isabelle, da Gisele, coristas, e viemos do Rio de Janeiro para assistir essa cantata. Foi muito lindo, muito boa, muito boa. Gostei muito. Parabéns. Está de parabéns. O que é show da filhona cantando aí? Ah, um prazer muito grande. A gente fica emocionada, porque lá no Rio de Janeiro elas cantavam no coral da igreja, né? E aqui elas vieram pela primeira vez participar e foi muito bom, muito bem. Estou muito feliz. Pensamentos dele ultrapassam o nosso entendimento. Ele é conhecedor e perdoador de tudo. Deus está interessado em restaurar o nosso relacionamento com Ele. Muito em breve, não haverá mais morte, nem pranto e nem dor. Muito em breve ouviremos os mais perfeitos louvores angelicais.
todas as nossas vozes e exaltaremos o Senhor para todos sempre. Finalmente poderemos dizer: eis nosso Deus, a quem tanto amamos. Finalizamos aqui o último dia de apresentação, bastante suado, bastante cansado, mas o prazer imenso de ter dado tudo certo, de ver o sucesso, né, desse coral maravilhoso que a gente viu formado zero. São pessoas da comunidade e fazendo um musical de alto nível, um musical profissional aqui para os seus familiares, né? Ano que vem temos mais. Um abraço a todos.